E muitos cafeicultores que acompanham o Balanço no Campo enviaram fotos da colheita para a gente. Os frutos representam muita coisa para as fazendas. É o resultado do trabalho, a dignidade, o sustento das famílias. Vejam só essas fotos. Balanço no Campo fica por aqui. Todas as reportagens desta edição você encontra nas nossas redes sociais. Busque por Rede Mais HD e você também tem informações do Balanço no Campo na Rádio Minas FM. Eu te espero na segunda a partir das 7 da manhã. Até lá!